is Luanda. We are in Luanda, the capital of Angola, and looking for some art. Okay. Daqui a pouco. Chamo-me Mestre Shepa. Mestre Shepa. Ok, nós estamos aqui, como vê, estamos aqui nessa bancada do Mestre Shepa. E ela está a apresentar... A Zungueira. É a Zungueira. Mãe Zungueira. Mãe Zungueira. Mãe batalhadora angolana. Isso é, senhor. É mesmo isso. Nesse caso, esses negócios, como é que tem rendido no dia a dia? É, pá, pronto. Eu vou dizer que nós estamos aqui numa área muito distante. A relação no sítio onde nós estivemos primeiro, no Benfica, estava de mais rendável relação aqui, pela distância. Quem vem aqui é uma pessoa mesmo que tem essa amor de comprar essa peça. Se não tiver, é difícil vir. Por isso que nós estamos muito fora de Luanda. Se estivéssemos dentro da cidade, eu penso que o rendimento será diferente. Porque o cliente que está a viajar hoje não consegue chegar aqui por causa dos engarrafamentos e a distância. É, para ir chegar aqui e voltar ao aeroporto não corresponde. Uma pergunta muito interessante. Nós estamos a ver essa peça constitui um símbolo muito grande. E quanto tempo leva essa peça para a conclusão dessa peça? Essa peça fizemos em 3 dias. Formamos, depois da formação, depois é que a juntamos e fizemos o acabamento. São 3 dias para o trabalho da peça. Será que essa arte só um artista é que decora e o acabamento a mesma pessoa? Eu o mesmo mestre, como estou aqui, o mestre Shepa, eu que faço tudo. Eu formo e acabo a peça. Todo tipo de peça que está aqui, quem faz é só. Tem aqui caçadores, também leva uma peça para mim, chefe. É uma peça de dinheiro. Essa é uma peça em pau preto. É a palanca negra. É a palanca negra. Mas nunca acaba tudo, também estou a precisar. Nunca acaba tudo, desculpa, estou a fazer. Estou aqui a fazer a reportagem, por causa de você. É. Então, entendendo o que temos aqui, o mundo, o homem que leva o mundo, esse é símbolo do amor. Símbolo do amor, temos a girafa, caçador, como estão a ver aqui esses caçadores aqui. Temos a zebra. Todos esses são trabalhos que nós fizemos. É uma característica de um animal que está dentro da mata. Nós fizemos aqui a zebra, temos o elefante, temos a palanca. Uma peça que me interessou bastante. Uma peça que dá para... Essa é a palanca negra. Uma lembrança lá fora. Essa. Uma palanca negra. Conquistar os colegas. Os colegas. É isso. Ver quais são as peças. Porque essas peças lá... Quanto é que custa uma peça dessa aqui? Essa nós fizemos 5 mil quantos. Lá... É mais que isso. É uma fortuna, é isso. É só. Não, pode existir outros países da África, mas o trabalho é diferente ao nosso trabalho. A palanca, sim, a palanca só temos em Angola. Só temos em Malange. E qual é o desconto dessa peça? Mano, eu já estou a fazer as duas peças, bem faço já as duas. Este é o símbolo da cultura, esse é o símbolo da Zungueira. Esse é a palanca.
Então essa peça é em pau preto, essa é pau rosa. Então tiro já o que podia dar, que fizemos já as duas peças de 10 mil quilômetros para ajudar. 10 mil quilômetros? É, é menos que sai aqui, vem aqui, fica já 10 mil quilômetros para ajudar o meu irmão. Levas um bom trabalho, vou botar o selo da cultura. É. Uma vez acabamos de ouvir o mestre Shepa. É. Ele é o dono dessa arte. Eu sou dono da arte, é verdade. Ele é uma riqueza que está aqui. É verdade. Então, mais uma vez agradecemos. Obrigado. Bom trabalho. Obrigado. Daqui para frente vamos ver qual é a conclusão dessa peça. Muito bom. Queremos levar algumas peças. Ok, muito importante. Okay. Continua para o mestre Shepa. Okay. Nós vamos fazer a visita até lá para a Europa. Fica uma vez. Okay. Obrigado. Obrigado. Obrigado, eu. Obrigado. Okay. Obrigado. Obrigado. Sim, sim, obrigado. Deixou os filhos em casa, com a fome, a vida dele acabar e a uma cerveja. Thank you.
vida. Ela sai do rio tratado, com um cachimbo na mão. Onde é que vai? Aquele meu cachimbo. Quer saber quem vai? Então, a catarama, meu Deus. Bacongo. Bacongo. É uma coisa. Aqui atrasou. Não deixam passar de problema. Pelo menos uma coisa porque recordação. Tempo da chave. Você começa com 2.000, começa com 2.000. Quanto? Não sei se vou conseguir falar, mas sou muito. Apresentar suas figuras, né? Não, olha, tá aí o que tá ansioso aí. Começa já a explicar a partir daqui. Ah, tá vendo? Deve ter muitos pontos que vai gerar a tua filha. Tá aqui o símbolo da maternidade, do amor de mãe. Aqui depois de ter o bebê. Mas será que trouxe pra mim? Going back to our place, eat something because we are hungry.